Na década de 70, no futebol brasileiro, houveram grandes cobradores de faltas. Citarei alguns: Rivelino, Nelinho, Éder, Dicá, Zico e Ailton Leira. O entrevistado de hoje para o blog Futebol de Todos os Tempos também faz parte desse hall. Ele é catarinense, mas despontou primeiramente no Guarani de Campinas e após uma rápida passagem pelo Al-Hilal da Arábia Saudita, fez parte do histórico time da democracia corintiana. Estou falando de Zenon. Tudo bem, Zenon? Tudo bem, Maurício. Prazer em falar com você, com os amigos. Vamos bater um papo aí bem gostoso e vamos aí contar um pouco da minha história, né? Como profissional de futebol, que na minha opinião foi mais do que positiva. Que bom, Zenon. Zenon, você é catarinense, nasceu no dia 31 de março de 1954, na cidade de Tubarão. É isso aí. Confesso, Zenon, que conheço pouco do futebol catarinense. Então eu lhe faço a seguinte pergunta. Quando criança você tinha algum time de futebol em Santa Catarina? Você tinha ídolos que jogavam em Santa Catarina? E se houveram jogadores que te influenciaram no seu estilo de jogo? Bom, em Santa Catarina eu brincava muito nas peladas, né, de rua, de futebol amador, futebol de várzea. E jamais passava pela minha cabeça de ser um profissional de futebol. Olha só como que são as coisas, né? Eu tinha um irmão que era jogador profissional, lá do time da minha cidade, lá da cidade de Tubarão, né? O Ercílio Luz. E foi através dele que eu comecei a gostar de futebol. Mas não me imaginava como um profissional de futebol. Eu tratava mais de estudar, de ajudar meus pais, né? Porque nós éramos de uma... e somos de uma família de muitos irmãos, então todos tinham que trabalhar para o sustento da família. Agora, jogar bola era comigo mesmo. Eu gostava muito de jogar bola, tanto no paralelepípedo como na terra, na grama, em qualquer lugar que fosse, com bola de papel, com bola feita de bexiga de porco, para você ter ideia, bexiga de porco, a gente, né, deixava lá secar, enchia e ia bater uma bolinha. E aí, Deus me reservou um certo dia uma oportunidade de entrar no time e fazer um treino no time profissional lá da cidade de Tubarão, o Ercílio Luz. Exato, então. E qual foi a sua influência como jogador de futebol? Na época haviam jogadores como Rivelino, Gerson, Ademir da Guia, o próprio Pelé. Eles influenciaram muito o seu estilo de jogar? Sim, principalmente o Rivelino e Gerson, né? Que eu considero os dois professores que eu tive na minha vida. Sim. Pela característica de jogar bola, pela forma de como se posicionavam dentro de campo, de como conduziam os grandes times, né, nos quais eles participavam. Então, eu peguei dos dois, um pouco de cada um, para formar a minha característica como jogador de futebol. Que bacana. E depois do Ercílio Luz, você foi contratado pelo Avaí, sendo campeão catarinense em 75. Fale dessa passagem também, Zenon. Bom, vamos voltar um pouquinho do Ercílio. A minha passagem, ela foi muito... Eu tive uma ascensão muito rápida, né, na realidade. Eu, no primeiro ano, eu já estava sendo cobiçado por grandes equipes do futebol catarinense, disputando um campeonato por um time pequeno como era o Ercílio Luz. E isso em 72. E em 73, o Avaí, né, passou a ter uma vontade de que eu fosse compor o elenco do Avaí em 73. E acabaram negociando e acertando. E aí eu fui para o Avaí em 73, já fui campeão em 73, campeão estadual pelo Avaí, já fui escolhido melhor jogador da posição em 73, e já fui para a seleção catarinense. Que bom. Então foi uma ascensão muito rápida que eu tive, né, dentro do mundo futebolístico. Eu acredito que Deus tenha me reservado essa oportunidade, me abençoou, me deu o dom e eu soube como aproveitar. Que bacana, Zenon. Bom, e tendo feito essa grande passagem pelo Avaí, pelo futebol catarinense, foi justamente aí que o Guarani se interessou pelo seu passe. Como foi essa contratação pelo Guarani? Bom, a partir do momento que eu disputei o primeiro campeonato brasileiro e o primeiro campeonato brasileiro disputado pelo Avaí,
isso em 1974, eu já despertei interesses de grandes clubes do futebol brasileiro. Como, por exemplo, o Palmeiras. Inclusive, o Palmeiras já fui indicado pelo Chico Anísio. Poxa vida. É, pelo Chico Anísio. Ele estava assistindo a um jogo nosso, lá em Santa Catarina, ele estava de férias, e estava assistindo um jogo do Avaí. E foi lá que ele se encantou com o meu futebol. E no mesmo instante ele me indicou para o Palmeiras, né, na época, isso em 1974. E aí o Palmeiras tal, olhou, achou que eu era muito magrinho, que não daria certo, né, acabou me deixando de lado. Aí depois veio o Cruzeiro, também na época do Felício, o presidente Felício, também acabou se interessando, mas achou muito caro o valor do passe. E em 75 apareceu o Guarani de Campinas lá, no estádio Adolfo Konder, estádio do Avaí, onde eu estava realizando um treinamento, né, sozinho, porque na época eu comecei a fazer a faculdade de educação física, então eu tinha um plano de trabalho deixado pelo professor para que eu pudesse realizar após, né, as minhas aulas. Esse dia eu estava lá no campo, apareceu o Guarani para treinar no Adolfo Konder, porque ele ia jogar contra o Figueirense no dia seguinte no Campeonato Brasileiro. E eles me convidaram para participar da brincadeira deles, né, do recreativo. Entrei, dali começou o namoro com o Guarani. E se concretizou no início de 76. Antes de falar do Guarani, achei interessante você me dizer que o Palmeiras e o Cruzeiro tiveram interesse no seu passe. Você se imaginava um dia jogando no Palmeiras, ao lado de Ademir da Guia, Leivinha, ou mesmo no Cruzeiro com o Dirceu Lopes na época, acho que Palinha, Jairzinho? Como você acha que seria você jogando em um ou outro time? Eu não me imaginava jogar em outro clube, para você ter ideia. A minha preferência era permanecer em Santa Catarina, jogando pelo Avaí, terminar minha faculdade lá na UFSC, de Santa Catarina, né? E, inclusive, casar em Santa Catarina com uma garota catarinense, né? E tocar minha vida lá. Jamais imaginava sair lá do meu estado. Mas apareceu essa oportunidade, né, de jogar fora do estado de Santa Catarina. E o Avaí acabou, né, achando muito bom o negócio. E aí foi inevitável. Foi inevitável a minha vinda para o futebol paulista. Mas independentemente de Palmeiras, de Guarani ou de outro qualquer... ou de qualquer outro clube, a minha preferência era permanecer em Santa Catarina. Mas, para o bem, né? Para o bem, eu acabei acertando com o Guarani de Campinas. Bom, então no segundo bloco falaremos da brilhante passagem de Zenon pelo Guarani de Campinas.